Uma sessão de Pokémon Renegade Platinum. Espero que estejam todos bem. Vamos então já começar o jogo. Portanto, na última sessão eu tinha. No fundo, eu terminei tudo o que tinha a fazer. Portanto, terminei a ilha de Iron Island, certo? Só um bocado chato por ser vários team battles, mas acho que tudo correu bem. Portanto, vamos só agora. A fazer de novo. Revival também fixe de ver. Vou só agora muito rapidamente evoluir os Pokémons todos. Portanto. Stonehenge. Pro Rock Swipe. Pode ser. Este tem Dragon Dance. Ok. Vinte, opa. Mega Horn 120, Waterfall, Pulse, Knockoff e Drill Run. Uau. Vamos ver aqui, o Oival é forte o suficiente. Não, Mavile, ok. Como é que é este Mavile? E aqui também. Cinquenta e despime. Porquê? Ah, ok. Mas vou tentar fora estes três, de certeza. Quero ver como é que funciona o stockpile. Sim, mas acho que não. Não quer mesmo. Portanto, sai Metal Burst, sai. Mobile. Tem huge power. Ok, portanto este gajo raise Pokémon Attack Stats. Cada é forte como tudo. Tem mais defesa. Ok, estou satisfeito. Parece-me bom. Só tenho que ver agora aqui os Pokémon. O Metal Burst. Iron Defense não preciso. Play Rough. E Iron Head, pronto. Então vamos continuar a curar. Candy.
tudo. Agora requer ali um. Ok, sai fudge bomb. Acho que prefiro surf do que hydropump. Neutro Drizzle do Pokémon Makes It Rain. Ok. Vamos só meter o Wind Roost. Okay. Vamos só dar aqui a habilidade Surf. Rust? Não. Tirou o Shivity? Ok, feito. Vamos tirar estes todos. Vamos só voar um bocadinho. Setup a fly. Vamos buscar uns pokémons fixos para este menino, portanto. Este Pokémon é mais ou menos. Mas tem huge power, portanto é forte como tudo. Ok, Minu certo. Ok. Diversidade fixe, Iron Head. Play o rough. Pronto, assim tenho mais defesa e menos special attack, certo? Tenho bastante defesa com uma boa, um special defense também. Huge power, portanto dá-me 220 de ataque. Este cara é um monstro. Sucker Punch. Ok, Iron Head, Play rough e Metal Burst posso tirar. Não vale a pena. Deixa-me só ver. Fairy é fraco contra Poison e é fraco contra Steel. Portanto, Fire Punch pode ser interessante. Já vejo, já penso nisso. E também sou Steel, portanto é fraco contra Fire. Não tenho outra Punch. Fighting Style ou Ground. Ok. Vai te deixo. Feito ataque não. Ok, um destes. Pronto, para já parece-me Fire Fang a melhor opção.
Let's go. Agora vai planear a equipa. Portanto, para já vou tirar este. Vou deixar o meu no ar. Já vejo. Portanto, batalhas contra estes minions. O Vidar tem Bronze Zong. Ok. Espera aí, já vem. Somente. Ok, já voltei. Vamos fazer o seguinte: vou lutar primeiro contra os vários adversários, despachar-me e depois venho fazer a equipa. Portanto, contra Stivix, ele é muito bom de defesa, né? Portanto, deveria levar um Special Attacker. Exatamente. Teve fogo, meu Deus. Provavelmente vai ser 1, 2, 3, 4 estes aqui. Portanto, Relicant, talvez. Não, mas já dei este damage normal, portanto não. Talvez aqui. Talvez este aqui. Porque tem o Kick também, né? Mas não, Balbino. AT4. Ok, Steam que saiba bem. Tanto faz. Vamos levar então. Podia ser Kindra. Este. Ou este. Portanto. Bora. Pele e Pepper. O primeiro Pokémon, depois tenho Magnemite. Ok, isto vai ser tranquilo, qualquer um consegue matá-lo. Portanto, tenho Fighting Style, Ground ou Fire. Esqueci, está tudo. Fighting Style já tenho um. Pronto, bora lá assim.
do Ambient só para a cura. Todos com Citrus Berry. E eu também vou dar Citrus Berry a toda a gente. Give um. Portanto, deve ser tranquilo estas batalhas. Thank you. Portanto, Black Belt, Pelly Pepper vai à frente. Mas já está a chover, portanto agora se é surf. Mano, aqui é o claro. Vamos trocar, qual é que sai à frente. Portanto agora aqui é Magnemite. E o Earthquake. Tranquilo. Deixa eu fazer Protect para ver o que é que ele vai fazer. Oh shit! Enganou-me. 4 vezes. Tranquilo. Muita atenção. Vamos trocar agora de Pokémon. Vamos meter. Não tenho outro Ground Type, não? Fazer aqui. Está fora. Ele é ground e vamos meter o Pepper. Surf. E o bloco, tudo bem. Super tranquilo. Ok. Este parece-me um Ace Trainer. Yep! Calma. Calma. Empoleon. Pronto, Cisa tem o Charizard, mesmo propósito. E Metagross. Vamos lá com calma porque. Shit, este. Tem dois desses treinos aqui, portanto tenho que ter muito cuidado. Empoleon, portanto, Fighting Ground ou Eletricidade. E eu. Falta-me um Fighting Style. Sim, vou mesmo recuar. Estes treinos parecem bastante poderosos, portanto vamos trocar, garantir que tenho uma boa equipa. Vou tirar estes dois porque já estão a nível 42 alto. E vou meter aqui o Poliwag. Okay. E Meganium. Portanto, contra Empoleon vou ter uma Meganium e o Poliwag com low kick. Depois Caesar. Tem Charizard e pouco mais. Tenho só Charizard. Sim, mas depois também tenho Umbreon, se for preciso. E depois contra Metagross. Tenho o próprio Umbreon. Mas ele deve ter Hammer, portanto não é boa ideia. Está um frio. Tu, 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 tu.
Charizard também parece aqui boa ideia. Não, acho que assim dá tudo bem. Axewie vai Pelipper para a frente, depois troco. Não, não vai nada. Ter aqui um protagonista. Pelo menos aqui é este. Então vai Magenia na frente. Vamos altar. Portanto, Ender, Protect primeiro. Ok, Flash Cannon, tudo bem. Como? É o que eu questiono. Como é que é possível? Ok, agora vai ser Pokémon d'água, portanto, Poliwrath. Exatamente. E agora o Low Kick. Ok, boa. Ah, meu Deus, sim, não, pá. Vou já ter com calma, Poli. Ras. Certo? Já, estão os dois a 50 ainda por cima. Que estupidez, mano. Como é que há um Ice Trainer aqui dentro? Fogo. Só para ter aqui uma noção. Empoleon. Não tem habilidades normais. Vamos assumir que tem Meteor e Mosh. Não. Virei-me. Vamos arriscar o Umbreon então, assumindo que ele tem psíquico. Grande escolha. Vamos fazer Crunch. Como é possível? 64. Ok. Cento e quatro, quase foi 100%. Portanto, se eu mudar para Charizard agora,
Troco para Charizard. Pronto, feito. Fogo. Mania destes gajos, mano. Bem, já derrotei um Ace Trainer. Bastante difícil, fogo. Okay, ainda tenho mais um Ace Trainer a seguir. Worker, okay. Este worker tem. Sim, evitei apanhar algum tipo de Pokémon. Charizard. Próximo é o Lucario. Tem aqui alguma além para ele? Não, não tem. Portanto, bora lá atrás. Agora, quem está aqui? Oh. Nada. Este ginásio é até confuso como tudo. Sai aqui. Tenho que buscar alguém para tratar do Lucario, portanto, Seraptor. Não, por acaso não. Vamos tirar todos. Já estou cheio. Ok. Contra Lucario. Quem é a melhor opção? Fighting Ground e Fire e tem. Ok. Portanto, foi. Ok, Charizard aqui é uma opção. Tal como Rotom. Tal como Lopunny. Não, mas Lopunny é normal. Não quero atrever-me. Portanto, Quagsire. E Torterra. E por último. Um Garchomp. Bom, assim está bom. Para tratar do Lucario. Let's go. Ok,
Tranquilo. Travei a base porque eu preciso de toda a ajuda. Engraçado que o hambre está cada vez pior. Eu era dos melhores, mas agora estou muito desiludido. Ok, a próxima batalha então é o Ace Trainer, tem que Skarmory e portanto Charizard vai à frente. Não há dúvida. Eletricidade e Fire e é Special Attack, portanto sim. Rotom também fica, caso for preciso. Acho que não é. Mawile também, mas vou trocar então. Mas o Mawile. Mawile, um bocado assim. Mawile. É metade, metal e ground. E mais fácil com Special Attack. Certo? E portanto. Ambos são todos de special attack. Ok, por acaso vou trocar aqui um Pokémon. Staraptor, onde é que está? Ok, bora. Vamos só trocar muito rapidamente. É melhor fazer sempre estas trocas, garantir que tenho uma boa equipa. É que um Ace Trainer é muito chato, portanto vamos buscar aqui o Microwave. Assim tenho o Rotom de Rotamite. Ataques de fogo, portanto, ótimo. Entretanto, Rotamite também tem Protect. Boa, isso é o que eu queria saber. E agora posso fazer Fly outra vez aqui. Ok, o Flygon tem ataque de ground, portanto, também é fixe contra o Mawile e também Charizard e Rotom também. E o Wormadam. Mas qual Wormadam é que vai ser? Deve ser Steel. Portanto, Steel Bug, logo Fire Type, ok? Estes três devem ser suficientes, mas vamos ver então aqui um Milotic para meter a dormir e um Umbreon para curar se for preciso e um Togekiss se for preciso também. Teoricamente, contra quem voltar, deve ser tranquilo. Oh. Que susto. Ok, vai Charizard à frente, vai. Ok, agora sim. Skarmory. É sempre atacar. Ok, tranquilo. Boa. Agora estou a voltar atrás para preparar a batalha final. Que aí é que preciso mesmo de planear toda a equipa. Apesar que espero que. Seja fácil. Então vamos deixar estes três, porque eu acredito que estes três. Ok, vamos tirar todos. Ok. Quer dizer, eu evitei que precisava. Portanto, o Rotom é que é de certeza é que fica. Portanto, o Rotom ficar. Depositar Charizard. Ok, então vou partilhar com vocês
quem está a assistir a minha visão. Portanto, vai ser esta a luta que vou ter aqui. Portanto, primeiro é o Bronzong, que tem Reflect, White Scream, Stealthy Rock and Guided Ball. Ok, eu não gosto de Stealthy Rock e devia tratar dele ASAP. Mas por outro lado, eu vejo aqui a oportunidade de com um Pokémon um para todos. Excepto o Aggron. Parece um Pokémon que tem Focus Sash. Parece um Pokémon que não dá para limpar a todos, mas tudo o resto acho que dava. E para isso, penso que o Garchomp com Earthquake plus. Para Garchomp não tem Dragon Dance ou Dragon. Ou estou errado? Ok, não tem aqui. Frio. Não, vamos só pensar, contra Bronzong, ok? Ele tem Levitate, portanto. Garchomp não conseguia fazer nada contra ele. Achava que se tivesse ataque de fogo, né? Exato, posso ensinar e ensinar e tenho crunch, tiro Rock Slide, depois posso voltar a ensinar se for preciso. Tenho velocidade de 108 com Rough Skin. Ok. Magnezone, qual é a velocidade dele? De 52 para 53. Yes, mais rápido. Menos speed. Ok. Steelix também é lento, lento, lento. E é todos ventos. Logo. Isto é o que eu consigo ver facilmente, porque imagina, toda a exceção do Bronzong, que são imunes. Magnezone não tem Levitate, logo consigo tocá-lo. Logo, Earthquake, Steelix. Só 20% contra o Sirico. Ah, ok. Estava a achar boa ideia, estranho. Ok, vamos ter aqui para 6. Dou um shot a todos. O problema é só o agro.
Acho que nem preciso ir para 6, é só para se for. Até com 0 consegui matá-lo, mas para se for acho que é suficiente. Duas vezes. Pronto, então se é assim. Troco para Spore. Levo o Pokémon de Spore. Meto a dormir o Bronzong. Ele não é imune a dormir. Está tudo bem. Eu acho que aqui a melhor opção é essa mesmo. É só aqui Garchomp. Tem Rock Slide aqui, certo? Portanto, se eu aqui buscar o. Pronto, tenho aqui uma ideia. Sou mais rápido que toda a gente. Sturdy não funciona dessa forma, portanto. É isso, mano. É meter a dormir, trocar para o Garchomp, fazer duas vezes pelo menos. Deixa eu cá ver o Civic, é o que tem mais. Que aguenta mais, né? Portanto. Se tiver mais, plus 4 já é suficiente. Plus 2. É mesmo meter plus 4. Quanto ao Fortress eu já não consigo. Então tem que ser plus 4. E Bastiodon. Isso mesmo. Tenho aqui o plano, portanto. Só aqui uma coisa, portanto. Aggron. Quando vai me atacar, né? Portanto, 52 e tem Edsmash. Ok. Iron Head. Aqua Tail e Low Kick. Ah, é um bocado random. Sim, e não me mata de certeza. Portanto, está tranquilo. Tem Garchomp é 1. Breloom está aqui. Pronto, portanto vamos dar aqui também. Eles têm CC. Não, nenhum. Apenas os Spikes e Thunder Wave de Magnezone, mas está tranquilo, portanto. Give Tumas. Agora Rotom, vamos buscar o Charizard também. Isto é se algo correr mal. Okay. Steelix, Fortress, Aggron, Bastiodon. Portanto, eu preciso mais deste Pokémon. Okay. E o último. Tem dois de fogo. Sim, grounds attacks aqui são os perfeitos. Pau e o Rust também. Parece uma boa opção. Pronto, está feito. Estou bastante tranquilo porque. Epá. Já não quero.
acho que me enganei. Acho que me enganei, né? Porque este gajo tem. Fuego não aprende? Estou triste. Eu achava que também tinha Dragon Dance, mas não tenho. Somente foi. Ok, não tem mesmo. Tá bem. Então pode ser Dragon Pulse. Mas posso empecinar e. Ok, mas se for preciso, depois troco. Desculpem. Ok, então tudo Citrus Berry. Ok, parece-me bem. Tenho dois Pokémon que podem meter a dormir. E. Ok, mas Flygon é Bug Dragon. Esquece. Vou trocar Flygon. Pois, exato. Vamos chegar a trocar aqui. Quem é que tem o Levitate? É o Garados? Não, não quero. Weekend, talvez. Só aqui mais uma pequena coisa, uma. É, vá. Erro meu. Ok, está aqui. O que é que aguenta metal? Não. Ok, contra o Explosive. Vou levar o Fortress. Só por acaso algo de mal aconteça. E Rare Candy. Tenho Spikes, tenho Drill Run e Natural Gift. Desapareceu. Não preciso já. Bora lá. Portanto, vamos agora ter batalha. Deve ser tranquilo. Sinceramente, deve ser tranquilo. Mesmo tranquilo. Ok. Breu não tem suporte? Tem suporte? Tem.
sinceramente nem vi Bronzong. Sim, sou mais rápido, de certeza. Gastou-me 114, ok. Parece-me super tranquilo. Vamos ver se realmente é. Ah, desculpem. Mais um bocadinho, vocês nem viram a batalha. Ok, portanto, o objetivo é supor. Exatamente. Trocar para Garchomp. Uau, acordou logo. Nice. Swordance 1. Swordance 2. Ok. Consegui meter Reflect. Que era o que não queria. Portanto, Swordance 3. Tem que atacar. Portanto, Crunch. Half Skin dói, né? Portanto, agora é tudo com plus 6. Portanto, Earthquake 1. Good job. Aggron. Earthquake 2. Ok. Eu esqueci-me do Explosion do Aggron. Eu podia ter morrido neste momento. Ah não, esta é que tem Explosion. Oh. Ufa! Ok, contra Fortress. Acho que não é dúvida, mas é só porque é que é garantido. 52. Fogo. Earthquake. É o reflect tap. Deve ser. Ah, pois era, ok. Pronto. Super. Que anticlimático, não, malta? Ei! Ok. E não me assustei, porque se já fizessem uma explosion, eu não morria. But ok, thank you. Ok. Tá feito. Ok, thank you. Antes disso, vamos só aqui curar e trocar para uma equipa mais mista. Portanto, vamos tirar todos. Vamos buscar o. Que giro, ok. Pode ser o Staraptor, okay. Para andar e navegar. Pode ser o Lapras, ok. Garados não vou levar neste momento. Apesar que apetece-me levar o Relicante, que gosto bem do gajo. Também, ih, não pode ser este. Tenho Lapras. Actually, Rotom. Muito grosso. Garchomp. Metal psíquico, fogo e eletricidade,
Voodoo normal, gelo, água e dragão ground. Portanto, preciso mais de um. Eu vou para. Ah, tenho várias opções, vendo bem. Já tenho voador, já tenho. Já tenho dragão, portanto não quero. Já tenho água também, já não quero. Fighting Style, não tenho, pois não, mas tenho normal, portanto também não quero. Ambrina é só um, portanto não. Água não quero. E o etc já tenho. E breve um parece a melhor escolha. Ou Fairy. E então vou para Fairy Type. Pequenha. Ok. Bem, só pelo sim, pelo não, vamos mudar aqui os Pokémons que já tenho há muito tempo aqui, portanto será que mantém-se aqui Rotom. Esquece-me sempre de alterar estes Pokémons, portanto, de vez em quando. Para parecer que me esforço. Aqui está eu, Lapras. Tenho e Garchomp é o último que ainda não tenho. Garchomp, ok. Eu não sei se vou, não vou voltar para não, acho que não. Download, sim. Rare Candy 1. Tudo 53. É mais a história de novo. Uma explosãozinha, boa. Ok, portanto agora tenho que ir ao Lake Velor, acho eu. Ah, Lake Velor, yeah. Espera aí, Lake Velor é lá em cima? Ah, é aqui, Lake Velor. Não. Oh, que giro, agora não sei onde é que é o Lake Velor. Lakefront. Ah, ah, tá aqui, pois. Ok, vamos meter aqui. Aqui vamos nós. Ah, espera aí, vou ter aqui uma batalha Commander Saturnus. Portanto, vamos já preparar a equipa. Portanto, primeiro o Alakazam. Logo, Alakazam eu consigo tratar dele one shot, né? Tenho um Pokémon específico para isso. 52. E eu vou ter aqui o Spiritomb. É 53 que tem. Sucker Punch.
nasce hipóteses, se for preciso, apesar que para já ainda não é preciso. Portanto, nasce. Não. Spiritum. Oh shit. Ah, ok, aprendo sempre. Portanto, vamos tirar o nosso. Vamos tirar o. Tirei o nosso hipote. Vou meter protect. Ok. Spiritomb então consegue matar o one shot ou não? A Alakazam tem o Wise Glass, Magic Card e tem aqui alguma coisa. Assumindo que tem defesa, né? Assumindo que ele tem aqui More Defense, okay. E eu assumindo que tem 118, ah, por tudo, só do sal, portanto faz. 118, 15. Ok, tenho que meter aqui o. Okay, Black Glasses. Ah, já tenho. Boa. E tenho que fazer ataque de Dark, certo? Ah, sim, Dark Punch. Ok, e consigo matá-lo. Não há dúvida. Boa. Próximo Pokémon será o. Ok, eu tenho o Dark, portanto. Dark Fighting Style Bug of Fairy. O Bronzor tem Explosion. Atenção. Ok, vai vir o Raidon. Raiden, tem Stone Edge, Earthquake. Ok, contra o Raidon tenho que dar um one shot e o gajo é fraco contra. Estou para atenção. Ok, Water e Grass 4 vezes e portanto Special Defense aqui. Boa. Portanto, esta vai ser tranquila. O meu Pokémon para aguentar um ataque de damage. Teoricamente seria Torterra, mas ele é AD, portanto deixa-me cá ver aqui uma Canyon. Ou o próprio Pokémon d'água, portanto Kindra. Pronto, uma Canyon não é uma boa opção por causa do Mega Horn. Tenta Cru então é a melhor opção. Apesar que depois com Earthquake não é a melhor opção. Sim, mas serve para matar o one shot. Ok, tenta cru. Porque o primeiro ataque vai ser o. Vai ser. É de certeza, né? Vai-me atacar. 52, né? Nope!
Mass Call Band. Ah, sem dúvida, ok. Stone Edge ou Earthquake é o que ele vai se focar. Não. Quem é que tem o Levitate? Este tem, mas depois não tem nada para defender. Bravo 1 parece aqui a melhor opção, né? É lento, portanto Bravo 1 é rápido. Né? Se eu trocar para Bravo 1. Sim, ele nunca vai para este. Logo eu consigo meter a dormir. Logo Bullet Seed. Deixa-me só ver aqui Bullet Seed. Posso não matar. Mano, parece que vai uma ganha, né? Eu realmente não queria uma ganha à frente. Não. Espera aí, calma, tenho mais opções. Pronto, tenho Kindra e Myvoltic. Myvoltic é só fraco contra nenhum. Cadê Myvoltic? Kindra. Faço surf, dá one shot, não há dúvida. Parte o dragão. Vai Kindra. Ok, portanto, Rekandi. 1, 2, nope, 3 e 4. Portanto, Kindra. Ok, one shot. Crítico mata-me. Crítico mata-me. Myotic. Pronto, se for poison, um crítico já não mata e eu mato a seguir. Ok, é melhor, sim. Portanto, withdraw. Myvoltic, ok, feito. Depois a seguir do Myvoltic vem qualquer um. Bronzong ou Toxicrow. Explosion pode acontecer. Shadowball, ok. Quem é que tem a maior defesa? Já voar.
Tem foi muito ouro, uau. O problema é o Explosion. Aqui não há dúvida, eu troco, apanho um bocado de damage, é verdade, faço Water Pulse. Tio One Shot, não há aqui dúvida. Aqui não há dúvida. Ok, portanto, isso também consigo tratá-lo rápido. Avacadam está, Raiden está. Depois vem o Toxicrow. Ok, vamos lá. Por partes. Toxicrow Ground. Não, metal até é melhor. Quem é que tem metal e ground? O cara podia ser. Try skin. Tu és vento, não és? Opa, é rápido. Bastante rápido. Garchomp. 117. Parece-me a melhor opção. Ele vai ver ao fake out ou vai fazer gunshot. E depois cross chop. É o problema. Logo equipo o Garchomp com um item. Cento e dez. Vai Garchomp. Por acaso foi mais rápido. Nope, Graham. Para evitar o crítico. Ok, boa. Já tenho três fáceis de seguir. Mais voltei que consegue aguentar, desde que esteja poison. E vou já tratar do poison. Antes que me esqueça outra vez. E me tramo. Troca erótica. Quando quiseres. Ok, fica já pré-feito.
Portanto, parece-me bem. Guardo só um pouco depois do conceito da one shot. Consegue sim. Na boa. Na boa. Se eu tiver defesa. Na boa, na mesma. A única de coisa é se eu for muito rápido. É mais rápido comigo? Ok, na boa. Depois, Garchomp. O Pokémon a seguir seria o Bronzong. Não, Flash Cannon, portanto seria o Octillery. Ou preciso de um Pokémon que. Ok, acho que aqui é a melhor altura para ser o Hidro Torterra. Mais 45. E o Cid Bomb matou na boa. E o último será o Bronzong, portanto. Acho que aqui a melhor ideia seria Breloom. Agora todos têm exposure, uau. Troco para o Breloom. Ok, vai Breloom para meter a dormir. Ok. E depois pego um Pokémon que tenha muita defesa e que dê damage. Portanto, Payback pode ser uma opção. Mas como é que seria isto? Então meto só Charizard para dar one shot, mas se eu acorda, entretanto. 52, certo? Charizard. Não consigo matar. Sim, mas matem em dois shots, né? Sim, mas. Espera aí, então e se for. Fortress? Não é aqui. Ok, isto aqui tem Shadow Ball. Tira 24% de damage.
tiro o drill run, deixo jogar a bola e vou buscar o natural gift e meto assim, consigo fazer um ataque de fogo. Pronto, que dê muito damage. Portanto, voar. Posso voltar a ensinar a drill run se for preciso. Deixo spellback. E agora natural gif. Peraí, quero o quê? Desculpa. Esqueci-me agora. É o. What? Está aqui. Kif. Depois, se for preciso, posso trocar para o Spirit Tomb também. Bem. Não! Enganei-me. Ok. Tudo novo outra vez. Fly e. Idiota da minha parte. Mas tudo bem. Bem, bora lá, fogo. Nidorá. Pronto. Ok. Yoltik. Vai. Pronto, acho que esta é a minha equipa. E depois contra o Bronze vou ter aqui um ataque do Fortress com Natural Gif, que tem 80, que é o Fire. Acerto, dá 1. Okay. Parece-me bem. Enquanto que ele só me dá este damage, eu vou dando paybacks. Foi metal. Okay. Parece-me bem.
Três Magikarps, todas as coisas. Ok, primeira batalha por Agui. Fighting Style. Não tem. Ah, tem. Ok, isto é o ponto mais longe que eu já cheguei neste jogo. Enganei-me. Portanto, aqui vamos trocar para o Garchomp. Uau, Earthquake. Mais uma batalha. Ok, e Citrus Berry. Ok, portanto agora só. Em princípio, devo ser capaz de derrotar este gajo. Bora lá, Saturno. Hi, hi Sonic. Do you speak Portuguese? So, on this fight, I'm gonna use. Okay, that was. I have a problem now, my God. Okay, if you wanted to listen to me on Portuguese, just say it. I'm going to speak Portuguese now. Okay, portanto, o meu plano era começar com o espírito à frente. Enganei-me! Oh, meu Deus! Ei, isto nem devia contar. Enganei-me, era o espírito tomar à frente, mano, que estupidez. Vamos só fazer aqui um teste, né? Portanto, 53 contava a Kazam. Man, 52, certo? Porquê, mano? Fuck. Wise Glasses. Magic Coat. Não, não é Magic Coat, é Magic. Magic Guard. Troco para Spiritomb então. Ah, boa. Este não é assim tão bom. Portanto, agora Sucker Punch. Ok. I was worried if Alakazam have Dazzling Gleam. It's a fairy type attack that can kill me or maybe kill me. So the only attacking move from Alakazam is is psychic, so it's okay for me. So now Sucker Punch.
That's fine. So I'm gonna use protect, maybe. Yes, protect one time. Let's just see what attack is gonna either pump, okay. So I can switch to Torterra and the seed bomb kill him. Oh, and miss, nice. So now I got a seed bomb. Completely fine. Or not. Wow. That have some damage. Okay, but now it's fine, so seed bomb again. Yeah, thank you. So Octillery is dead. Raidon. Ok, então eu agora consigo matar. Certo? Portanto, se eu tiver Torterra. Já voltei a falar português. I'm speaking Portuguese now. contra Raiden. Ok, pode não matar. Sim, vamos com calma. Ele tem Muscle Band. Tem Shell Armor, não tem? Ok, vai ser mega horn, de certeza. Ok, vou trocar assim. Só pelo perigo de meu Torterra morrer, que está iminente. Mybaltic. E falhou. Perfeito. É a parte chata. Water Pulse mata, não é? Super tranquilo, fine. Toxic Crow agora, ok, também tranquilo. Vamos trocar então para o Garchomp. Doeu um bocadinho, mas eu com Earthquake consigo matá-lo. Era mais rápido, ok. What? Porque eu equipei o item para isso, né? Mas ok. Spiritomb. Na boa. E Sucker Punch. Ah, não atacou, né? Ok. Vamos trocar forte. Vamos atacar fazendo Dark Pulse uma vez. Sim, agora que estou com o Spiritomb posso.
Quem protege tu? Deixa fazer um. Um Dark Pulse. Era mais rápido que eu. Uau. Ok. Vamos tentar adivinhar. Protect. Ok. Vamos trocar agora. Fortress. Explosion now. Tudo ok. Natural Gift. Ok, feito. Agora a Alakazam pela terceira vez. E Spirit Tomb. Ok. Portanto, Sacrapantos. Ok. Protect uma vez. Dark Pulse. Protect. Sucker Punch. Olá, Protect outra vez. E Sucker Punch. Ah, está feito. Ok. Bem. Não tem aqui nada para apanhar, não. Portanto, super tranquilo, todos derrotados. Correu bem. E que horas são? Uma. Tenho que me deitar. Infelizmente tenho que me deitar. Vamos só ver a próxima fase. Então eu derrotei no Wake Valley. Agora tenho que ir ao Wake Veridity. Ok. Comando Mars. Ok. Não, vou parar aqui, malta. Amanhã é um novo dia. Jogarei nessa amanhã, então. Portanto, nesta fase já está a ficar muito mais tranquilo. Ok? Desde que faça um plano antes das batalhas, parece que as coisas estão a correr bem sem perder muitos Pokémons. Ou zero. Já há algum tempo não perco Pokémons. A última vez que perdi Pokémons foi.
Não sei. Foi contra o Ace Trainers quando tive da Battle. Esse foi bastante difícil. Mas pronto. Obrigado a quem assistiu e até à próxima.